Meu nome é Rafael, seja bem-vindo ao canal Mesa Girante. E nós já falamos aqui a respeito do recolhimento e o quanto o recolhimento ele é importante para a prática da mediunidade. E hoje eu gostaria de pontuar e comentar a respeito, levando em conta algumas respostas que nós vamos encontrar no capítulo 25 do Livro dos Médiuns sobre as evocações. A 12ª pergunta é o seguinte: serão necessárias algumas disposições especiais para as evocações? A mais essencial de todas as disposições é o recolhimento, quando se deseja entrar em comunicação com os espíritos sérios. E é claro, não só entrar em comunicação, mas encontrar-se sob a assistência deles, o que é fundamental. Com fé e o desejo do bem, tem-se mais força para evocar os espíritos superiores. Elevando sua alma por alguns instantes de recolhimento quando da evocação, o evocador se identifica com os bons espíritos e os dispõe a virem. Eu vou colocar na descrição do vídeo um texto muito bacana sobre o recolhimento, no qual essa atitude íntima ela é explicada. Essa disposição moral do indivíduo que volta-se para si mesmo, que faz esse mergulho interior, digamos assim, é como que um pontapé inicial, é como se fosse ali uma disposição para entrar em comunicação com os espíritos, no caso, para fazer a evocação e para também contar com a assistência dos bons espíritos. Vejam a curiosidade aqui na 16ª questão desse capítulo. As evocações em dias e horas fixos são preferíveis? Sim. E se for possível, no mesmo lugar. Os espíritos aí vêm com mais satisfação. É claro que uma leitura equivocada dessa resposta pode dar margem para aquele entendimento de que a mediunidade só deve ser praticada num centro espírita. Mas vejamos o que a resposta continua a nos dizer. É o desejo constante que tendes que auxilia os espíritos a virem se colocar em comunicação convosco. É o desejo constante que tendes que auxilia os espíritos a virem se comunicar convosco. Eles têm suas ocupações e não podem deixar de improviso para a vossa satisfação pessoal. Digo no mesmo lugar, mas não julgueis que isso seja uma obrigação absoluta. Não julgueis que isso seja uma obrigação absoluta e não julgueis que essa seja uma condição necessária, pois os espíritos vão a toda parte. Quero dizer que um lugar a isso consagrado é preferível porque o recolhimento se faz mais perfeito. Um local reservado, como nós já comentamos no outro vídeo sobre o desenvolvimento da mediunidade, ele é interessante porque nos dispõe àquele ato. Nós nos organizamos para aquilo e nós organizamos o ambiente da forma que nós entendemos mais confortável e mais conveniente mesmo para nós nos dedicarmos àquele exercício, se estamos nas fases dos exercícios, ou mesmo para a prática continuada, se o desenvolvimento ocorreu. É claro que quando você reserva um espaço adequado, você está garantindo que não sofrerá interrupção, você não sofrerá nenhum tipo de incômodo. O ideal é que você tenha um ambiente no qual você possa dedicar atenção, voltar-se para aquele ato, a fim de que o recolhimento ele se dê com mais facilidade, até pelo hábito. Como a resposta nos diz, digo o mesmo lugar é preferível, mas não julgueis que isso seja uma obrigação absoluta, pois os espíritos vão a toda parte. Um lugar consagrado, dedicado a essa prática, é preferível porque o recolhimento ele se faz mais perfeito. Mas o que importa é o recolhimento. O ambiente é o de menos. O ambiente ele interessa, ele é interessante quando favorece o recolhimento. Mas uma vez que haja recolhimento e esse recolhimento ele seja alcançado pelo hábito, pela prática, pela própria experiência do médium, o lugar pouco importa porque os espíritos vão a todos os lugares. Bom, foram esses nossos comentários sobre essas questões. Até um próximo vídeo. Valeu!